conversou várias vezes antes de topar falar com a gente sabe que você também está muito chateada, porque não só você descobriu uma traição, mas também perdeu um namorado que, de certa maneira, você idealizava. O que eu quero saber, eu quero que você seja muito sincero, porque eu acredito, do fundo do coração, que você pode ajudar muitas mulheres que estão assistindo esse programa. É, em que momento você percebeu que o relacionamento que você vivia era abusivo? Porque você falou pra mim, com todas as letras, que você percebeu só depois que escapou do... né? Sim. Porque é difícil a gente encontrar mulher que não foi traída na vida de alguma maneira, né? Então, assim, e aí, o impulso que você teve ali, do que você fez, é difícil, Léo Dias, é difícil, viu? Não é fácil. É difícil. Em algum momento da vida da gente, né?